Vamos conhecer mais uma comunidade aqui da RDS do Ato Humã. E aí, gente, tudo bom? Seja bem-vindo à comunidade. Tudo bem? Bom dia, tudo bem? Eu represento hoje a ILC, que é uma movelaria familiar, né? E que faz parte do plano de manejo, porque é cliente do plano de manejo comunitário e também sou moradora dessa linda comunidade. Muito bem. Eu represento aqui a comunidade, sou presidente da comunidade, então eu represento o torno da comunidade, os comunitários. Estou aqui para representar ele, buscar projeto, buscar as coisas lá fora e chegar aqui dentro da comunidade e compartilhar o que, que eu fui buscar lá fora com eles tudinho. Então, meu trabalho é esse. E a gente está muito, muito curioso e ansioso para conhecer tudo. Vamos apresentar para a gente? Então vamos lá. Sou Tassiana Abreu, Head de Sustentabilidade do Grupo Soma, o maior grupo de moda do Brasil. Uma cadeia produtiva, ela é uma sequência de etapas, né, para você produzir um produto ou um serviço. E ela começa na matéria-prima, onde a gente busca o ingrediente desse nosso produto que a gente vai produzir. E aí, quando eu penso numa cadeia produtiva sustentável, ela é uma cadeia produtiva que gera impacto positivo em todos os elos da cadeia. Então, quando eu falo da busca da minha matéria-prima, que essa busca seja feita em harmonia, por exemplo, com o meio ambiente. Queria que a senhora me contasse como que surgiu essa ideia de ter uma movelaria aqui na comunidade. Se eu te falar que foi um sonho, você vai dizer, eu já ouvi isso antes, né? Mas realmente foi um sonho. Meu marido sempre trabalhou com madeira, acompanhando o pai dele, né? Só que na época que eles trabalhavam com madeira aqui dentro da RDS, não era madeira legal. Entendi. Não tinha um controle, então eles só tiravam madeira. Aqui é uma RDS, a gente não podia mais trabalhar com madeira clandestina. E a gente também não queria, porque a gente já tinha consciência da importância da natureza para a nossa vida, né? A gente tem que cuidar da natureza, não só porque é a natureza, mas porque a nossa vida depende dela. Ele começou a buscar meios de ter aqui dentro da RDS um plano de manejo. E a gente procurava as pessoas, os órgãos, e a gente não conseguia. Até que teve um contato muito bom com o IDESAN. E aí o IDESAN apoiou o plano de manejo. E aí, um plano de manejo, veio a movelaria. A gente não podia ter uma movelaria se a gente não tivesse madeira legal. E aí, Janildo, e como é que a madeira vem do mato? Como é que ela chega aqui? Qual é o formato que ela chega? Quando a gente pede, a movelaria vai comprar madeira, já vem serrada lá no motosserra, ela vai em grupo para lá serrar, no plano de manejo. Uhum. Aí, para a gente transportar de lá, é uma canoa pequena, porque como fica o manejo fica dentro de um garapé, fica ruim para acessar para lá de barco. Então, a gente, uma canoa pequena, que é do meu tio, de Gracilado. Aí chega aqui na beirada, vem assim, pequeno porte, porque aqui a gente não tem como carregar para terra, a gente tem muque para carregar para terra, então é ombro, o muque da gente aqui é ombro. Como é que eu cuido dessa minha fonte de matéria-prima para que de fato haja matéria-prima para as futuras gerações, para que eu não acabe com essa matéria-prima, né? Para que eu busque a renovação desse estoque de matéria-prima sempre. A gente teve em 2022 a autorização para exploração de 238 árvores. Nós tiramos 38 árvores. Então, o plano de manejo que a senhora fala é como se fosse um pedacinho. Sim. Da RDS. Uhum. Uma área da RDS. Uma área da RDS. Destinada a isso. Aí autorizaram 238 madeiras. 238 árvores para serem exploradas. E dessas 238 árvores, nós exploramos 38. Isso também se chama consciência. Tem como a gente ver algumas peças, alguns objetos, Deixa eu ver o que nós temos aqui, porque a gente levou para o Cá. O que, que é Cá, dona Elisângela? Cá é a Casa do Artesão Ribeirinho. Fica aqui também? Fica aqui na comunidade. Ah, então... Tá? É um espaço que a gente coloca as nossas peças lá, onde também tem outros artesãos que colocam as deles. E aqui que a gente vai visitar agora? É o Cá, Casa do Artesão Ribeirinho. Vamos ficar em clima de Amazônia? Curte, comenta e compartilha esse vídeo. A floresta agradece.